minhas lindas, tudo bem com vocês, amores? O vídeo de hoje é um tour na Marisa e eu vou mostrar muitos looks lindos, essa coleção de outono e inverno, os calçados também, mostrei todos, botinhas. Então assista esse vídeo até o final, não esquece de deixar o seu like e se inscrever aqui para não perder nenhum vídeo novo. Então, vamos ao vídeo! E tem bastante jeans, né, gente? Bastante wide leg, ó. R$129,99, bem larguinha. Com detalhes de estroide, rasgadinho, bem estilosa. E esses tops de renda, R$49,99. Jaqueta jeans, camisa jeans. Esse aqui tá R$99,99, essa camisa jeans. Linda. Ó, tem uns jeans assim mais claro. E essa jaqueta tá R$109,99. Olha essa saia coral, gente. Que linda essa cor. Ela parece ser transpassada, mas não é, ó. Tem os babados. Linda, é uma saia midi. Ela é no poliéster. É uma malha bem boa, bem grossinha. Linda. E tem no verde também. Tem na cor verde. Olha que linda. Amei. Deixa eu ver o valor delas. R$89,95. E aí eles colocaram com uma regatinha soltinha, estampadinha, linda também. E a jaquetinha cropped jeans por cima. Olha que graça. E a botinha. Essa jaqueta jeans, clara, ela tem um detalhe aqui atrás, ó. Que gracinha. R$129,95. Olha esse tricôzinho coral com rosa. Topzinho. Tá... R$49,99. Porta-vento, tá lindo, né? Fundo preto, com essa estampa colorida. Tem os bolsos, tem capuz. Tá linda. Olha, maravilhosa. Deixa eu ver o valor dela. R$179,95. Ó, dentro ela é toda pretinha. E esse outro modelo de saia coral também. Que fofa. Essa aqui não tem aquele transpassado, né? Ela só tem esse babado aqui embaixo. O material é no jeans. Material bem bom. R$89,95. Uma gracinha. E olha a regatinha aqui. R$29,99. Ela tem esse detalhe de amarração atrás, ó. Bem diferente. Peludinho, super quentinho, muito gostoso, gente, material, uma delícia, R$89,95, tem o rosa, ai, esse rosa tá maravilhoso, rosa pink, tem também listrado, bem colorido, que gracinha, e tem também no off-white, ah, esse aqui é outro modelo, ó, com bordado, olha só. E tem um preto. Essa jaqueta com esse detalhe peludinho por dentro, gente. Que coisa linda. Fora que é bem quentinho, né? Bem fofinho dentro. Por fora, preta. No veludo. R$239,95. Tem bolsinho. Ai, é perfeita. Ai, que delícia, gente. Sério. Aonde é for frio mesmo, ó. Muito bom. Tem a verde também. Que gracinha, gente. Olha só. Olha esse vestido midi viscose. Nesse tom terroso. Puxado pro laranja. Que lindo. Tem essa manga. Mais bufantezinha. Esse elástico. Embaixo é bem rodado. Bem fluido. Na viscose. Olha a cor. Que linda, gente. Amei. Tá maravilhoso esse vestido. Deixa eu ver o preço dele. R$139,95 o preço dele. Tem esse outro também, ó. Bem colorido. Todo listrado. Esse aqui é na malha. Pra quem gosta, tem esse babado. Embaixo é bem rodado. E aqui embaixo tem esse detalhe aqui, ó. No decote. R$119,95. Olha o vestido, gente. Listrado com a botinha, jaquetinha jeans. Como ficou lindo. Olha esse tricô. Ai, que lindo, gente.
Olha os detalhes. Maravilhoso, bem gostosinho o material. Tá R$89,95. Tem bege também, olha que graça. Várias opções de jaquetinha jeans, né? Olha essa com as margaridas bordadas. Ai, que coisa mais fofa. E é uma jaqueta cropped. Muito perfeita. R$129,95. Tem assim, ó, mais destroyed. R$119,95. Olha essa parca, gente. Que gracinha. Muito linda. Nesse tom off-white. Tem os botões. Bolsa aqui em cima. Essa cor combina com tudo, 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 né? O valor tá R$139,95. Ela é muito perfeita, gente. Olha isso. Maravilhosa. Tem a calça também, ó. Da mesma cor. Ah, não. É uma saia. É uma saia, gente. Com rasgada no meio, ó. Pra quem gosta. Tá R$99,95. Olha essa wide leg coral. Que linda. É um jeans bem estruturado, bem grosso. R$129,95. Ela é bem cintura alta. Tem essa faixa aqui, a cor chá. Maravilhosa, né? Vestidinho jeans, todo no botão. Dá pra fazer sobreposição. Parece uma jardineira, né? R$139,95. Muita variedade de botinha, gente. R$129,95. Pretinha, que fofa. Tem assim mais country, estilo country. R$149,95. Marronzinha, R$129. Tem de bico fino e salto fino. Também salto mais alto, pra quem gosta. R$179,95. Olha essa com detalhe. Corrente, salto mais tratorado, que linda, R$209,95. Tem bota cano alto também, cano longo, pra quem tá procurando, R$249,95. Tá linda, né? Tem assim, mais coturno, R$139,95. Esses modelos aqui bem diferente, R$249,95. Saltinho, bloco, fofa, R$79,95. Tem lilás, tem verde neon, olha que gracinha. Tem assim nudezinha, R$79,95. Saltinho rosa, salto bloco de madeira, ó, bem diferente, ela é pink. Tá R$99,95. Tem saltinho jeans, tem assim R$89,00. Salto plataforma, que está usando muito, né? Essa aqui é laranja. R$69,95 na promoção. Tem assim com transparência, R$89,95. Douradinha, R$59,95. Olha essa verde, gente. Que coisa linda. R$99,95. Tem vermelha. Que fofa, R$89,95. Saltinho quadrado, bem diferente. Olha aqui, essa plataforma bem altona, gente. Pra quem é baixinha, vai ficar com 2 metros de altura. Visando. Essa aqui tá R$129,95, ó. E é acolchoada, olha. Linda pra quem gosta. Olha esse salto rosa, que maravilhoso. R$129,95. Bico fino. Olha esse tamanquinho, que lindo, gente. Com brilho, com strass. Que gracinha. Saltinho quadrado. Pretinho com brilho. R$89,95. Muito fofa. Amarelinho, midi, viscose, muito fofo, tem essa amarração na cintura, bem soltinho, rodadinho, lindo,
E tem a blusa também, olha só. A blusa tem esses botões aqui na frente. Tá, R$69,95, viscose. Bem fluida. Maravilhosa. E o vestido, deixa eu ver o valor dele, gente. Tá, R$119,95. Ele tem esses botõezinhos, ó. A cor do vestido aqui. Olha esse tricô com lurex. Com brilho. Que gracinha. Não sei se tá aparecendo aí no vídeo, mas tem uns brilhinhos lindos. R$99,95. Rosinha, queimado, lindo. Olha esse saltinho branco, esse tamanquinho. Que gracinha, combina com tudo, né? Tá R$79,95. Tem um tricôzinho nesse tom branco também, ó. Esse tom bem clarinho. Blusinha de manga longa. R$49,99. Essa aqui ela tem uns detalhes. De linha colorida, diferente. Ó, tem a branquinha também. Bege, né? Ela tem os pontinhos coloridos. Tem listrada. Preta com branca. Verde com branca. É uma malha bem gostosa. R$49,99. Calça, moletom. Canelada. Bem gostosinho o material, bem quentinho. R$79,95. Tem verde, tem preta. Tem esse rosa. Olha que lindo, gente. Esse aqui é um material diferente. Dá pra usar pra sair, né? Linda. R$89,95. Então, esse foi o vídeo de hoje, amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal pra não perder nenhum vídeo novo. E me diga aqui se vocês querem que eu traga provador, tá bom? Provador em fast fashion, provando os looks, dizendo o que eu achei. Me diga aqui. Beijo e até o próximo!